3 dólares! É a conta da minha filha! Da minha filha! Cara, não bota a culpa na filha, cara! É conta da minha filha! Não, o cara. Qued, sai daqui, não fica na minha cotinha, não, mano! Não, mas não era a minha, eu achei que era a minha. Cara, tem um chatão aí, velho! Chatão é muita luz, hein? Ah, vai pra porra! Chatão! Como é que vai pra luz? Ele já morreu aí, eu acho que já morreu, hein? Bruno Alves morreu? Caio morreu? Caio, já morreu dois? Não, o Bruno Alves que não. Eu morri. Alguém? Eu morri, o Bruno Alves. Não, mas ninguém viu, pô. Pra que chamar? Ninguém viu? Vai acusar quem, pô? É. O Zero tá aqui, o Zero! Ah, meu Deus! Não, eu morri, o Milos! Se eu morrer, o Milos! Se eu morrer, o Milos! Se eu morrer, o Didi! A gente tem o Milos! É o Didi! É o Didi! Acabei de ver a câmera de segurança aqui, é o Didi! Pode bater o botão que eu vi a câmera! Morreu o Zero! O quê? O quê? Tá maluco? Ele não tava do lado do Milos! Eu tava na câmera! É o Didi! Eu vi, eu voto no Didi também. Eu voto no Didi. Eu voto no Caio. Eu vou votar no Didi também. Quem insultava morreu também, mano! Eu vou votar no Didi se não for o Didi. Caralho, vota no Caio, se não for eu, vota no Caio, é sério. Vota no Caio. Tem no Didi, vamos lá. Eu voto no Caio também. Caralho. Ih, fugiu. Caraca, passou 3 já, já, mano. Já foi, já. É, o cara tava no frenesi da morte, matou 3, velho. Aê, porra! Aê, porra! Aê! Outro é o Bruno Gameplay que defendeu o Didi. Não, confia em mim, eu ganhei naquela. Eu ganhei naquela. Oi, Oscar, tudo bom? Não sou eu. Opa, e aí, Belo? Beleza? De boa, cara. Como é que você tá? Ó, vou mandar o papo. Ou é Bruno, ou é Bruno, ou é Sam. Ou é Bruno, ou é Sam. Acho que não é Caio, não. Como é que é o Caio, cara? O cara acabou de matar o... Você mandou. Tava trabalhando aqui. Tá mesmo, fala Bruno Gameplay, cara. Tá aí, bota aí, mano. Confia no BG. Tá. Não é o Bruno Gameplay. Se vocês não forem da nave, vocês vão ficar com peso da consciência. Tá bom, quem é então? Quem é então? No Bruno? É o Caio, pô. É o Caio? O Caio reportou, mano. É Bruno Gameplay. O Caio mandou um fake, vocês não estão vendo, irmão. Tchau, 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 assassino. Bota no Bruno, bota no Bruno, bota no Bruno. Vamos lá, nessa, quero ver tu dormir depois. E olha lá! Jogando não vou botar. Didi San, hein? Meu papo. Didi já foi, era, não era? Pra ligar, agora é o Sam, vai. Abre! Agora é o Sam. Eu acho que é o Sam e o Caio, mano. Eu vou bater na minha cara. O Sam e o Caio se Didi já morreram. Não, mano. Como é o Sam e o Caio se Didi já morreram? Peraí, agora é o fica por aqui pra gente morrer junto. Eu vou apertar a mesa aqui e vamos voltar no Sam. É a porra do Não, cara. Para de apertar na mesa, porra! É a porra do Caio, cara. Aperta meu pau, porra! Que isso? Não pode, não, meu! Ih! Ele apertou a emergência. Ah, eu apertei a emergência e vou voltar no seu. Se não for ele, aí tudo bem. O Igor é o chatão, velho. O chatão. Cara, eu não sei, mano. Eu não sei. Cara, você não precisa votar. Você não precisa votar, porra. O Cross falou que era Bruno, né? Eu vou votar no Cross, foda-se. Foda-se. Eu não vou votar. É, eu também não. Não vai votar. Porque senão fica chamando a mesa toda hora, cara. Fica chamando a mesa toda hora, pô. Caralho, velho. Eu votei no Sam, ele votou em mim, vai os dois? Como é que é? Não, empata, ninguém vai. Ninguém foi jetado. Chumbo trocado não dói, minha amiga. Pô, foi de graça então, né? Eu quero perder o tempo à toa. Agora eu vou voltar ao meu trabalho. Eu tava trabalhando aqui, pô. Deixa a gente trabalhar aí, cara. Tava trabalhando aqui, pô. É, eu não sei de nada, só Zé Bovinho, só sei disso. Tô trabalhando aqui, irmão. Meu Deus, tá vivo? É o zero. É o que? Eu tô trabalhando, é o Caio. Eu caio. Eu tô fazendo trabalho, é o Caio. Eu acuso o Caio agora. 57. Porque ele tava parado quando esse bagulho. Eu tava trabalhando no painel, pô. Trabalhando no caralho. Nossa, é velho. Nossa. Corre lá, cara. Tô tentando arrumar bronze, quem entrar dessa merda, cara? Já aconteceu aqui, ó. Ó, o matão tá parado! Yata! Chatão, mané! Chatão! Tá, beleza, então a gente. Tá, beleza. Não, vamos fazer assim, só vale apertar. Aquela vez que eu apertei com o Caio, eu fugi dele, não tinha como apertar o... Exatamente, já faz agora. Não, peraí, vai. A gente faz por rodada, a gente cria isso, criando Gmod. Um é o detetive pode apertar o botão. Velho, a gente tá discutindo. Não, mas e o detetive? Ah, mas aí quem vai escolher o detetive? É, então, não dá. Ah, é verdade.
Mas já, mas... Já morreu alguém? Já? É, mano, começou o bagulho e me matou. A gente tava vendo o bagulho, a regra ainda, desgraça. Foda-se, né? Vagabundo não respeita. O megafone é quem chamou. É quem apertou. Mas peraí, pergunta, o assassino pode chamar? Pode, então pode. Cai mesmo. Mas aí tu chamou, e aí? Caralho, Bruno, tá me perdendo. Não, cara. Não, vai botar em quem, cara? Eu não sei ninguém. Eu lavei as mãos. Cara, eu não vou lavar as mãos. Eu só vi o corpo. Eu só vi o corpo. Empate. É porque vocês, esse empate. Seus pau no cu do caralho, tu vai matar todo mundo aí. Que isso? A maioria tem que votar em alguém pra sair, eu acho. Eu votei no Bruno Alves porque é aquele voto do Big Brother que eu sei que ele não vai ser eliminado, tá ligado? Olha o chatão aqui, esse morreu o chatão. Ó, eu já vou votar, na primeira oportunidade eu já voto no Bruno Gameplay. Se eu morrer, o Cross morreu sim. O Sam tá me seguindo aqui. Se eu morrer, o Cross morreu. Por causa das minhas tarefas, cara. Se eu morrer, o Yala Yala. Eu vou fazer minha tarefa também. Eu sei qual que é a sua tarefa, é me matar. A tarefa, né? A tarefa aí. O jogo, né? Cara, tinha que ter detetive, cara. Ia ser muito mais... Olha o Igor! Tinha que ter um capitão da nave. É o Igor! É o Igor! Com caralho! Caralho! O corpo! É o Igor Conze, pode me matar depois, foda-se. Não, eu dava. Seu cara, como é que você me acusa assim, cara? Não, eu achei o corpo. Você tava na frente, eu tinha você. Cara de pau. Cara de pau. Caralho, que arrombado. Eu não vou votar... Se não for ele, você não não vou votar em... Eu não vou votar em ninguém. Eu não vou votar em ninguém porque não sou eu. Isso é sacanagem. Não, se não for o Igor, a gente vota no David Jones. Pode votar, pode apertar o botão, pode fazer o que você quiser. Caralho. Ih, caralho! É, não, o cara tá arrancando. Eu não ia botar em ninguém! Ah, mas, ô Igor, tu viu ali? É exatamente o que eu te falei. Você não tem a perspectiva de quem tá vendo. É muito curto o espaço. É, cara. Não dá pra... Eu achei que eu fosse te matar na maldade, ali ninguém ia ver, mas o Dava chegou. Né? É. Sim. Como é que... Ah, mas isso faz parte do jogo, eu acho que não é tão ruim, não. Tá tudo bem, eu acho. É, até porque o mapa não é muito grande, então... Mas só tem um mapa? Não, eu só consegui mesmo botar nisso. Não, só tá. Eu tô de olho no Messias Caraca, hein. Ou, vamos impor uma... Morreu, Bruno! Calma, pelo amor de Deus, calma. Você, eu sei que não é que você matou o Igor lá, velho. Então você, eu confio. Se liga, tá dizendo aqui, ó, que eu ainda posso sabotar coisas morto. Eu acho meio bad. O que vocês acham? Eu acho escroto, morto mas e lá... Então o morto não pode fazer task também. Também acho. É, só fica olhando. Quem morre só, não, quem morre só fica olhando. Não, então, conta. Beleza. O morto não, tá trabalhando. Cara, então, mas eu acho que o morto inocente, eu acho que ele poderia sim fazer os bagulho. Por quê? Deixar pra ele fazer os bagulho. Por quê? Então, porque assim, se sobra, por exemplo... Mas aí não adianta nada matar o cara. Não conto as tarefas morto. Não conta? Ué, pra mim tá dizendo ali, ó. Pra mim tá dizendo na minha tela. Na minha tela você tá morto. Você ainda pode sabotar. É o que tá dizendo. Eu sabotei morto. Eu tô fazendo meu trabalho, a galera passa do lado e fica. Olha o Dava. Tô muito tapando, mano. Quê? Cara, conta sim, arma. Conta sim. Conta sim. Então, mas pra ganhar a partida, eu acho que não, cara. Ah, deve contar. Se eu consigo fazer isso aqui. Eu vou pro espaço, mano, depois dessa. Sabe por quê? Porque, assim. Oxigênio. Sobra o impostor. Oxigênio, corre lá, galera. Não sou eu. Achei o corpo. Achei o corpo, tava eu e o Caio. Não foi nem o Caio, nem eu. Mas tô dizendo pra você, cara. Qual é? Então é o Sam, é o Bruno Alves. O Caio não tem limite, o Caio não tem limite. É, o Caio tá completamente descontrolado. Ó, desde o início eu falei que era o Caio, hein? Desde o início. Caralho, O Sam tá muito quieto, o Sam tá muito quieto. É, eu votei no Sam porque ele tá muito quieto. Eu tô a partida inteira quieto. Gente, aí gente, se liga só rapidinho. Os caras do chat aqui estão falando que se os mortos não ajudarem a fazer as paradas, não dá pra fazer tudo. E se o cara que tá morto não sabotar, não é suficiente. Então tem que fazer tudo. Outra parada, eles estão falando aqui que dá pro impostor fechar a porta e se esconder dentro da ventilação. É, tubulação, falaram aqui também. É. Então a gente que tá jogando errado. A tubulação eu tava usando. Não, a gente tá jogando super errado. Tá. Tá bom. Então é isso. Então olha só, então vamos fazer tudo que dá pra fazer então. Morto, vivo, caralho, tá bom? Eu não devolvo o Minecraft, porque eu não minto. Eu faço tudo. Ah, olha esse cara. Ah, não, é o Dava. Eu já vi que o Dava é o Dava.
Eu dava. Cara, eu dava. Peraí, eu dava ou não é? Eu sou tão inocente. Mas eu dava? Caralho, assim? Que isso, mano? Eu dava, então. Quer saber? Só dava, votar no dava. Eu dava. Vocês sabem que é o Cross, né? Como assim, cara? Não! É só não votar, se você não quer votar. Nesse eu voto no tio zero. Caralho. Não vai votar, mas por que vocês vão aleatório? Você sabe que é o Cross. Não, já sei que é o zero. É o Cross que não sou. É o Cross que não sou. Votaram mesmo. Não, empatou. Empatou. Caraca, não valeu, não valeu. Eu acho que eu botar a gente já, tipo, por rodada. Ele botou a regra do negócio, mano. Pode ser, gostei. Olha o Sam. Que isso? Mentira, volta no Dava. Que é isso, cara? Por quê? Porque ele falou que eu tava perseguindo. Oxigênio! Corre! Para de tirar meu ar, porra! Tirar meu ar, porra. Ô, Sam, o que você tá fazendo ali paradinho, Sam? Como era aquela? Eu tava arrumando, tava paradinho. Opa, foi o Didi, eu vi! Foi o Didi! Mentira! Foi o Didi, votem no Didi! Didi não sabe nem negar lá. Ele fala, mentira! Atua todos os dias e não consegue mandar. Velho. Cara, eu vi na minha frente e passou a faca nele. Eu vi, caralho! Caralho! Não tinha o que eu falar, mano. Eu matei. Caralho, Didi, essa foi a pior negação que eu já vi na vida. Essa foi ruim, de fato. Três pessoas me viram matando o cara ali, mano. Tava literalmente todo mundo vendo o Didi me matar. Ai, não, cara. Para com isso, velho. Ô, eu dava! Por quê? Porque ele sabotou o bagulho. Mentira, não sei, tô falando merda. Mentira, não sei. Arrumaram. Ai, meu Deus do céu, mas quem foi isso, cara? Vou te falar que o Bruno me salvou porque o Dava ia me matar, hein. Eu voto no Dava. Então eu vou votar no Dava aí, hein. Se não for no Dava, é o Ico. Olha, eu vou votar aqui, não, porque eu vou de novo. Beleza, Vitão, beleza. E aí, tipo, fala comigo. Deve ser o Igor. Caralho, o Dava. O Dava é um caroça mesmo. O cara tá me acusando com uma mentirada dessa. Como assim? Quase me matou. Isso aqui não é gemora. Dá pra eu tentar te atirar, não, cara? Não, mas naquela você mudou que eu tava te perseguindo quando era você que tava perseguindo. Não, não, não. Jesus, ó. Merda. Desculpa. Não, nem foi. Não, nem foi isso. Cara, que maior. Pera aí, a gente tá jogando inocente pra fora da nave pro espaço. Caralho, velho. Ó. Ou. É muita maldade. Ou, olha só, só o impostor pode abrir e fechar a porta? Não. Sei lá. Abrir e fechar a porta ou o vento? Pera aí, por que que da minha luz tá ruim aqui? Opa, olha o zero aqui. Ah, a iluminação quebraram. Conserta a luz. Aqui com zero consertando a luz. Ó, o Kaique tá vendo. Ih, o Kaique tá vendo. Ih, o Kaique sabotou a luz! O Kaique sabotou a luz, hein? Os caras não sabem jogar cara. O jogo, desde que eu tô sabotando a luz, cara. Choco! Choco! Peraí, o cara sabotou a luz mesmo? Eu tô consertando a porra da luz, os caras dizem que eu sabotei a luz. Tem um corpinho aqui no meio da sala aqui, hein. Como é que eu faço? Tem um corpinho no meio da sala, caralho. Tem um corpinho. É um corpinho. Vou dar um papo, hein, Sam. Cara, o zero tá suspeito. Aí, na moral. Cara, eu estou apenas consertando... Como que reporta? Reporta? Não fiz nada, é cara. É só clicar. Eu morreu, hein. Só passei Catão do lado. Coragem que falou lá que tinha corpinho, Catão, cara. Catão morreu, como é que tu vai voltar em mim, cara? Eu tava contigo. Não, mas zero, você tá suspeito desde o início da partida. Eu matei ele com jutsu de... Quando eu não chamei, cara. Só passei do lado, cara. Eu já errei no Dava, agora não vou errar de novo, não. Eu não vou votar em ninguém, cara. Eu sou inocente. Eu não vou votar em ninguém, mano. Ah, não era o Igor, então. Deixa eu trocar a playlist. Cara, é o Sam. Patou, eu acho que a gente vai fazer bagulho de passar por uma vez. Mano, o que foi no corpo que tu chamou, não, cara? Não, vem com essa gritaria aí, não. É só o Sam. É o zero, cara, é o zero. 100%. Não, eu sei. Mas... Eu votaria no zero, hein? Eu vou tentar trabalhar de novo. Se tiver uma próxima,
Sacanagem, mano. Tô consertando oxigênio, tô consertando oxigênio. Isso aí é porra do Didi, isso aí é porra do Didi. Você tá vindo me matar, hein? Você tá vindo me matar, hein? Você morreu, eu tô consertando oxigênio. Eu consertei oxigênio. 2, 4, 4. Gente, só pra falar uma coisa pra vocês, todo mundo tem a mesma tarefa. Bruno. Não, eu votaria tipo, no Ceará, hein? Você tá trabalhando, eu tô trabalhando também no mesmo lugar. Você morreu, Zé. Conserta aí, mano. Já consertou. É o São, zero, cara. 100%. Eu votaria no zero. A gente sabota e conserta. Basta descobrir quem é. Quem é? É um dos dois. Eu tô trabalhando aqui, cara. Você tá me acusando aí de necessidade. Aí, ó, o Santo tá vindo me matar, hein? Que é a mesma tarefa? Fora, cara. Não, eu não sei se é a mesma, mas todo mundo tem aí, ó, peraí, quem tá vivo aí? Quem tá vivo aqui? Eu, Bruno. Eu tô vivo. Não, tô falando de inocente. Eu, Bruno. Eu tô vivo. Puta não, que susto, porra! Que isso, porra? Ó, o meu só falta um, hein? Vou vencer, hein? Eu voto no zero, hein? Bruno Gameplay, vamos votar, mano. Dá tempo ainda. Não consigo puxar mais o botão. Consigo, vem. Oxigênio, 27 segundos. Para de chorar, o bagulho do jogo, cara. 27 segundos, vai pro oxigênio. Oxigênio aí que tá com o tem que salvar o oxigênio. O que é, mano? Deu 18 segundos. Caião, vamos votar. Tudo bom? Onde vocês estão vendo, cara? Consertando, cara. Consertando, mano. Tem que consertar o outro. Vai acabar 8. Consegue ver o chat aí, mano? Conserta o outro, porra. Ô, porra. 4, 3, 2, 1. Oh, yala! Falei. Cara, ele simplesmente torceu meu pescoço. Aqui, cara. Ele torceu meu pescoço.